pessoal, que bom que hoje é domingo e a gente está bem pertinho, eu e você, aqui na Rede TV. E quantas vezes a gente está em casa sem saber o que fazer, não é mesmo? A dica do amigo vem e salva o dia. É isso que eu faço aqui todo domingo. Indico bem lugares para você conhecer. E o programa de hoje está incrível. Tem dica para os apaixonados por carro, dica de um parque de food truck e um passeio bom para cachorro. Então fica comigo, que o programa está só começando. Indica bem. Indica bem. Tem programa para quem gosta de carro em São Paulo? Tem sim. Vem comigo. Essa semana tem um evento diferente aqui no Anhembi. Exatamente. A gente está aqui há 13 anos. Com os encontros semanais, toda terça-feira tem um tema diferente. E carro antigo é um mundo de coisas, né? Tem Fusca, tem Opala, tem Galaxy. Então a cada terça a gente reúne os fãs daquele determinado modelo e faz uma noite temática. E hoje é a do Fusca. Uma curiosidade, o Fusca, ele ainda é paixão de muitos brasileiros. E hoje tem aqui gente, então, do Brasil todo. É verdade. O Fusca, quem nunca andou, já teve ou conhece alguém que teve... O Fusca faz parte da história do Brasil, né? Da nossa industrialização. Então hoje aqui tem pessoa mais jovem, alguns menos jovens, mulheres. Então tem todo tipo de gente que é apaixonado por Fusca. Tanto o original, aqueles que tem a placa preta, né? Que são os carros todos originais, ou customizado. A pessoa troca a roda, coloca um teto diferente, coloca som, modifica o carro. E eles trocam ideias também entre si, né? Porque são todos aficionados pelo mesmo carro, então trocam ideias, indicam também onde comprar as peças. E o que é que a gente tem de diferente hoje aqui? Olha, nós temos aqui carros que são, embora sejam Fuscas, tem carros bastante raros. A gente pode até dar uma olhadinha aqui na pista. Que gostoso encontrar um casal por aqui. Obrigada. Quer dizer que você é apaixonada por Fusca? Sou apaixonada por Fusca. Não tenho, mas pretendo comprar. Eu acompanho a namorada, que ela gosta, eu gosto também. Só que eu não sou tão fissurado como ela. Conta pra gente, por que é que você indica bem o Auto Show? É um programa agradável, instrutivo e não tem muitas palavras para enumerar tantas qualidades desse programa tão interessante. O Auto Show, na verdade, é assim. Eu comecei a frequentar já tem um bom tempo por causa da minha paixão, que é o Fusca, né? Só que a gente acaba encontrando amigos e fazendo novas amizades. É um lugar descontraído, seguro, é um lugar maravilhoso, eu tô adorando. Quem desfila hoje aqui? Tá, a gente procura dar espaço pro desfile para os carros originais, porque a gente vai contar a história do carro, como ele chegou ao Brasil lá em 1950 e como que o carro foi chegando até o final da produção, né, chegando nessa paixão que a gente tem hoje. Sensacional, é por isso que a gente indica bem um passeio diferente. Olha só que dica bacana, uma feira de gastronomia. Entra, o que é que você indica bem aqui pra gente? Bom, por enquanto eu estou avaliando aqui a casa e estou indicando essa banda aqui, esse truck, que realmente eu tenho me agradado e tem um grande diferencial, que é o Quentão Sem Álcool. Foi uma encomenda particular minha. Ah, eu quero Quentão Sem Álcool, que agora é próprio pode. Aqui pro dia de hoje, você pode consumir à vontade e não vai ter nenhuma consequência negativa. Legal, pode continuar vou as lá. Atividades profissionais. Vamos provar, vamos ver se é bom. Olha, eu fiquei sabendo que aqui tem o melhor Quentão Sem Álcool de São Paulo. Você apelidou de quentinho. Essa até criança pode? Criança pode. Criança pode. É bom pra garganta, porque tem gengibre. Que gostoso. E agora é uma época que dá tanta dor de garganta, tomar quentão sem álcool com gengibre faz muito bem. Agatha. Ai, aquele perfume do gengibre. Que delícia. Gostou? Adorei. Eu falo cheiro tem que ir no banheiro. Tem um aroma. Um aroma, gostei. Agatha. Que gostoso. Gostoso, é bom demais, você tem que provar. Brigadeiro de leite ninho. Quer um pedacinho? Eu quero um churros de doce de leite. O tradicional churros, né?
Hoje deve ter um monte de invenção, né? Hoje tem até churros de curau. Tem churros de curau? Isso, eu não conhecia churros de curau. Isso é bom, né? Mas eu gosto mais de doce de leite. Pelo amor de Deus, hein? Muito bom. Um espetinho de frango. Molho tailandês, a base de leite de coco, umas especiarias. É mesmo? Ele tem uma picância suave, mas é bem saboroso. Espero que você goste. Bom apetite. Vem cá, como é que a gente come? Olha, acarajé, sim, tá mexendo abusando. É mesmo? Mete a mão. Mete a mão, né? Eu vou fazer isso. Lambuza. Lambe os dedos. Agora eu vou me deliciar. E se você ficou com vontade, vem pra cá. Porque você não sabe o que você tá perdendo. Cultura para cachorro em São Paulo. Matilha cultural, por que desse nome, Luísa? Então, na verdade, o idealizador da matilha, ele... tem esse apreço bem forte, assim, com os animais, com os cães, né? E aí o nome vem daí, por conta do coletivo, né? Você recebe gente de tudo quanto é bairro de São Paulo. Sim, a maioria das pessoas que frequentam a Matilha, elas frequentam, acho que justamente por conta, sei lá, de que trabalha meio no centro, mas são pessoas que vêm de diversos lugares, de várias regiões. Tá. Vem, Valente, vem, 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 vem. O forte aqui na Matilha Cultural são as exposições de arte e o cinema. E até o dia 12 de julho, vai rolar a exposição do Júnior Lima, o Júnior, da Sandy Júnior. Que bacana, né? A programação é de terça a domingo, né? Isso, a programação do cinema é de terça a domingo, com horários variados, assim, alternados, em cinema independente. Aí às vezes a matilha abre para alguns festivais assim, de cinema que rolam em outros lugares, assim. Para conferir a programação é só acessar o site. Isso. Tá. E os ingressos são livres? Os ingressos são... não tem entrada livre, né? A gente não cobra entrada. Ó, tá vendo? Passeio diferente. Olha que legal, tem comidinha pra cachorro também. Olha só, um lugar pra cafezinho. Agora nós vamos pegar um cineminha. Pessoal, que pena, o programa está acabando, mas antes de me despedir de vocês, eu e a Valentina vamos dar uma dica de entretenimento. No dia 4 de julho, sábado que vem, vai rolar no Audi SP, PIT, e os ingressos vão de 50 a 100 reais. Eu desejo para vocês uma semana doce, iluminada, cheia de motivos para sorrir. Beijinhos e flores para vocês. E até o próximo domingo.